Aí, galerinha do grupo, tá aí o Rodrigo Abreu aí. E galerinha, eu vou mostrar pra vocês aí, ó. Tô aqui na minha obra, na construção aqui, onde eu trabalho com as abelhas, né, as caixas, ferragem. É que eu tô em construção aqui da obra. Aqui, galera, ó. Os quadrinhos aí, ó. Que eu tirei sequinho, ó. Fica aqui, ó, o tempo todo aí, ó. Não dá traça, não. Tem um pulsão aqui, ó. Aí. Vocês põem dessa forma aí em algum lugar no canto aí das suas casas, não dá traça não. É muito bacana. Eu tô vindo aqui, pessoal. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha como é que eu tô fazendo com elas, ó. Vou mostrar só um cômodo. Olha aí. Estudo no chão e a semente do canudo de pito aí pra vocês, ó. Olha o tanto, ó. Essa aqui eu apanhei tem uns 3 dias. Eu tenho até o último vídeo aí do canal. É essas aqui, ó. Essas partes aqui. E quer mostrar pra vocês, ó. É aqui, ó. Elas estão estourando naturalmente, ó. Nesse miolinho aqui, ó. Vou virar a câmera aqui pra vocês verem aí direitinho. Olha aí pra vocês verem, ó. Elas estão estourando naturalmente, ó. Olha aqui. Ela abrindo ali, a semente tá ali dentro, ó. Não estourou ainda não, por quê? Não tá batendo sol nelas. As que estourou, olha aqui, ó, ó. Aquelas no chão. Essas as que já abriu, ó, o tanto. E é assim que o meu mestre aqui de semente me indicou. Aqui entra um vento nessa janela, ó. É ventilado, ó. A rua tá lá, ó. A moto ali. Aí o vento corre aqui, ó. E é um lugar sombrio. Que se eu pôr isso aqui no sol, pessoal, isso aqui vai estourar com 3 dias, tá tudo estourado, tá tudo assim, ó. Só que a semente já não fica aquela semente bonita. Que ela já tomou uma caloria muito grande. Ó, vou catar aqui um punhadinho, ó. Olha que sementinha topinha. Então acredito eu que vocês vai ter ela aí. Olha o tanto. Que tem muito, ó. Tem muito volume aqui, ó. Essa aqui tá mais escura. E olha como é que ela já tá se estourando, ó. As casquinhas dela. Estourando naturalmente. Tem hora que aqui dá um tiroteio de noite, menino. Você precisa ver. Começa a arrebentar igual pipoca na. Igual pipoca na. Fazer pipoca aí na panela. Então tá aí, ó. Já já. E eu acredito eu que já já. Já vou estar tá pegando elas aqui pra enviar pra vocês aí. Então, galerinha, eu acho que já já, eu acredito eu que ela já vai estar tá aí no ponto bacaninha aí pra vocês aí. Beleza? Então, não se preocupa não, que o troço tá, graças a Deus, tá tudo encaminhando aí certíssimo aí. Apesar que quando eu fui começar a colher, eu fiquei chateado. Até fiz o vídeo, né? E mostrando pra vocês que estava tudo xoxa. Mas graças a Deus, eu ia rodar muito, eu conheço várias áreas, né? Eu encontrei um lugar que ela está mais granada, né? E aí tem um lugar aqui já está mais atrasado. Deu uma chuvinha agora, vai ajudar a granar mais, que ela está meia novinha. Então eu vou estar sempre colhendo aí, armazenando aí, para que quando tiver no ponto certinho aí para mandar para vocês, vai estar show de bola. Então tá aí, pessoal, ó. Mais um vídeo aí mostrando para vocês. Como que eu tô armazenando ela aí? Isso é a experiência de um fã aí, de um amigo meu, né? Um amigão meu aí, que me orientou a fazer isso. Porque se eu pegar aquela semente e pôr em cima da laje aqui da construção, numa lona, e tampar e o sol rachar nelas, elas vai estourar e vai abrir rapidinho. Só que dizer ele que eu não vou ter uma qualidade perfeita nessa semente. Dizer ele que assim é bom a muda do café, a semente do café, se você for fazer esse plantio do café, dizer que não é bom você secar a semente no sol, dispersa algum, nada a semente que você vai plantar, diz ele, né? Tô falando pela voz dele, né? Do meu amigo, não é bom poder nascer bem. Então, pessoal, tá aí mais um vídeo aí do dia a dia aí da canudo de pita aí para vocês ver como que tá sendo armazenado aí, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa um like aí. E quem não é inscrito no canal, se inscreve aí para ajudar o
canal aí a crescer mais e mais aí para vocês, beleza? Fique com Deus e até o próximo vídeo aí. Valeu!